E aí pessoal, David da DHS. Mais uma vez aqui vou te mostrar essa joia, esse Fusca impecável, que fizemos a instalação de Bluetooth no rádio original da época. Aqui ó, aqui eu estou no Bluetooth, passando as músicas do celular pro rádio original do Fusca. Ó, não tem outro aparelho, tá? É o rádio original dele com Bluetooth. Serviço realizado aqui por nós, a DHS. Ficou perfeito nesse Fusca. O proprietário ficou muito satisfeito com o serviço. E depois eu vou fazer o vídeo dessa outra joia aqui, ó. Estamos montando um som de qualidade nesse Gol. Mais um serviço realizado por nós da DHS. Um abraço.